E aí, rapaziada, Francisco 401 para mais um vídeo, rapaziada. Estou aqui já no sítio. Hoje é domingão à tarde. Tô aqui no sítio, rapaziada. Tô pegando uns galinhos secos aqui, uns gás secos pra levar pra fogueira lá, que vamos ajeitar pra fogueira de São Pedro, galera. Vou pegar uns paus secos aqui, porque da outra vez me deu um trabalho pra pegar. Aí vim aqui mais daqui a pouco, vai colocar água ali pra vaca no coxo. E eu tô juntando alguns paus secos aqui pra levar pra fogueira, beleza? Desde já, se você gostaria, chegue lá pra fortalecer nós aí. Se você tá chegando agora, seja bem-vindo à família 401. Se inscreve e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Isso aí, rapaziada, tamo junto. Vamos rumo aos 2.000 inscritos, se Deus e vocês quiserem, beleza? Tamo junto, acompanha. Aí, galera, eu tenho esses pés de pinha seco aqui, ó. Tem uns cabos aí também. Nós vamos juntar aqui e levar lá pra baixo. O velho tá ali, ó, colocando água aí pra vaca já. E aí colocando aqui, galera, colocamos coloquei esse pauzinho aqui porque os passarinhos estão bebendo água aqui. Quando a gente chegou tinha se afogado um aí. Ele coloca esse pauzinho aí para ele sentar e descer. A situação aqui por água esse ano tá meio fraca, não tá? Aqui a cisterna já tá quase seca. Também tá colocando aí pra vaquinha. Dá pra passar mais um mês a água? Ixi, cara, tá só embaixo, só um pouquinho. Pega para limpar. Tá quase seca mesmo já, hein? Pronto, galera, já juntei esse aqui, ó. Agora esse aqui já tá sequinho, é só levar pra lá, porque o outro lá, como a lenha da cajaranda tá verde ainda, deu um trabalho danado pra pegar da outra vez. E dessa vez, infelizmente, eu não posso ficar no sítio não, que no outro dia eu vou trabalhar, galera. Aí eu vou vir amanhã à tarde, eu venho, coloco o fogo, fica até umas 9 horas e tenho que voltar de novo, beleza? Pronto, galera, a gente encostou aqui já, ó. Tem essas daí pra misturar junto com a outra, galera, porque a maioria da lenha de cajarana, a maioria tá tudo verde. Aí dá um trabalho danado pra queimar. Daqui dia queimou quase tudo, rapaziada. Ficou só esse pouquinho aí. Agora a gente vou esperar, galera. Tô aqui desde manhã. Vou esperar o sol esfriar um pouco mais pra começar a carregar, galera. Que tá quente demais, né? Tem que aguente não, beleza? A gente tá esperando aqui o sol esfriar, mas parece que não... já é 4 horas da tarde, mano. E continua quente do mesmo jeito. O esquema vai ser o mesmo da tempo da fogueira de São João, galera, que eu tava fazendo, beleza? Já coloquei o suporte aqui. Vou colocar aqui, ó. Já tá aqui no esquema. Eu espero que o reflexo do sol não prejudique muito pra vocês aí a visibilidade. O velho já tá ali embaixo, o velho já foi começar. Nós vamos trazer a lenha pra aqui, galera. E vamos começar a fazer, beleza? Acompanha aí, espero que vocês gostem. Se você gostar, deixa aquele like pra fortalecer nós aí, beleza? Deixa nos comentários aí embaixo o que você acha também. E tamo junto, vamos fazer a fogueira de São Pedro, galera. Olha isso, galera, 4 horas, mano. E olha o sol, o jeito que tá. O sol tá rachando. O velho tá lá detrás do banheirinho ali, rapaziada. Ali perto onde é o pé de coco. Ele tá lá já juntando a lenha. A gente vai trazer a lenha toda pra cá, galera, pra a gente preparar e deixar tudo pronto, beleza? Acompanha aí. Espero que vocês gostem aí. Tamo junto.
Pronto, galera, já carreguei a lenha aí, ó. Agora vamos preparar tudo aqui que eu vou fazer ela aqui. Eu vou fazer um pouco mais pra cá, galera, porque tem aquele pé de planta ali, aí pode, pra não levar muito fumo, pra não levar fumaça e matar o bichinho, né? Aí eu fui ali naquele dia, eu vou puxar um pouco mais pra cá, porque pra não ir muita fumaça pra ele, beleza? Tirei o celular dali, rapaziada, que deu um vento ali, o celular caiu. Aí eu vou apoiar ele em outro lugar aqui e vou fazer aí, beleza? Tamo junto. Tão brabo ali já. Tão brabo. Seco? Olha pra mim, tá seco. Por embaixo aí mais um lugar. Ô, bichão pesado, né? Negócio dura. Mais outro seco aí. Uhum. Aqui. Eita. Se machuca do nada, né? Eu não sei porque essa mulher. Mudei com 56 anos, mole desse jeito. Uma pedra pra ser duro, né? É, você duro, não aguenta nem pensar numa pedra. Ah, rapaz. Aí o cara fica pabulando isso, aquilo, outro. Não aguenta nada. Pensando numa pedra desse jeito. Não é pedra de merda nenhuma. Cara, foi embora. Parece que foi. Tá bom, né? Tá? Deixa aqui. Tem manivela. É, tem seco, né? É, seco. Amanhã eu pego um pau de amorosa. Vou fazer o pé.
mais pra cá, amanhã com aqui dois depois. Deixa sair fora, mano. Deixa fora. Quando o cara fizer o pé, aí cá bota. Aí ficou esse pauzinho seco, deixei por aí mesmo. Esse João já vai achar perto. Pronto, galera. Fogueirinha de São Pedro pronta aí, ó. Amanhã, quando for amanhã à tarde, depois do serviço lá, eu venho. A gente vai acender aí. Vou mostrar pra vocês também. O velho tá aqui, ó. O velho cansou, suou. E aí, velho? O que é que achou? Eu achei que arranquei a cabeça com o dedo, olha. Mas, rapaz, o velho machucou o dedo, né? Trago da bexiga. Impressou ali numa pedra e o dedo... O dedo com 50 e poucos anos, hein? 56 anos, eu nunca vi mole desse jeito. Ah, é? Passei mole desse jeito. Ontem ele era pra quebrar a pedra, não era a pedra quebrar ele, não. Fazer esse trago nele. Mas, rapaz, Não gostei dessa armação. cada ano era pra ser mais duro, né? Passando. Claro que sim, era pra ter força pra quebrar a pedra, mas não aguentou, imprensado em pia. Mas a pedra é mais velha do que ele. Por isso que ela não aguentou. Talvez seja, né? É, se a pedra fosse eu mais... vou combinar que seja, mas com tudo isso eu tô achando uma fraqueza muito grande dele, não era pra ter acontecido isso. Mas, rapaz, era pra quebrar, rachar a pedra no meio, né? Eu não sei que também é que a gente tá se preparando pra uma fogueira aí de São Pedro, é santa, aí aparece essas coisas pra gente chamar nome. Mas eu não chamo mesmo, eu fico só dizendo, contando a moleza do dedo. Né? Não vou chamar nome não, que o solto não tem culpa com isso. É, não tem nada a ver, né? É coisa que acontece mesmo. Pronto, galera, tá pronto aí, ó. Amanhã, se Deus quiser, a gente bota fogo nela. Partir pra rua agora, galera, que tô desde 6 horas, eu vim da rua desde 6 horas da manhã. Partir cacimba agora, descansar um pouco que amanhã tem trabalho de novo. Daqui a pouco a luzinha acende ali, ó. Ó o céu como é que tá aí. Do jeito que amanheceu, tá anoitecendo também. Lá na sua cidade chamaram a cacimba de dentro? É, Aquela cidade chamaram a cacimba de dentro. Você avisa lá pro povo que eu não fui porque fiquei. Viu? Não foi porque ficou? Então é isso aí, né? O cara já mandou o recado aí. Ficou o vídeo pra vocês aí, espero que vocês tenham gostado. Partiu pra cacimba agora, fogueirinha pronta aí. Amanhã, esse vídeo aqui vai sair na terça-feira, galera. Espero que vocês gostem aí, beleza? Vamos encerrar o vídeo por aqui, vamos partir pra cacimba agora. E é isso aí, só progresso. Vamos arrumar os 2.000 inscritos aí, galera. Ó, Deus quiser daqui pro final do mês que vem a gente completa os 2.000 inscritos aí. Tamo junto, valeu, fechou.